aqui já. Postos de habilitação. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofícios da senhora Paula Maria Nasser Cury, subsecretária da Secretaria de Estado de Casa Civil e de Relações Institucionais, prestando informações relativas aos requerimentos número 8.348, 8.352, 8.353, 8.354, 8.355, 8.339, 8.341, 8.342, 8.343, 8.344, 8.346 e 8.347/2017 desta comissão, publicados em 29/9/2017 e 5/10/2017. E-mail da senhora Nilza Maria Rocha, encaminhado pela Fale com as comissões, em que solicita que essa comissão verifique o andamento do seu processo de aposentadoria. Discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento número 8.636/2017, em turno único, de autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva. Requer seja formulado voto de congratulações com a Escola Municipal Monsenhor Sebastião Vieira, de Paraisópolis, pela excelência do ensino oferecido aos alunos de nível fundamental, mantida ao longo de 3 edições consecutivas, 2011, 2013 e 2015, da pesquisa elaborada pela Fundação Lema, Instituto Credit Suisse Reding Grifo e da Itaú BBA. Realizada a partir de dados da Prova Brasil, que avalia o conhecimento dos alunos de matemática e língua portuguesa, sendo uma das 31 escolas públicas nacionais que conseguiram este feito. Em votação, o requerimento. Senhores deputados e as senhoras deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 8.638. Turno único, requer, do deputado Ulisses Gomes, requer seja formulado voto de congratulações com o time de vôlei feminino da Escola Estadual Calimério Silveira, localizada no Ibitiúra de Minas, extensivo aos técnicos Laé Filho, pela conquista do vice-campeonato de vôlei feminino nos Jogos Escolares de Minas Gerais, GENC. Em votação, o requerimento. As senhoras deputadas e os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 8.919/2017, em turno único, requer seja formulado voto de congratulações com o município de Borda da Mata pela obtenção do primeiro lugar na Prova Brasil Premiada 2017, aplicada pelo Sistema de Ensino NEIME em razão do desempenho dos alunos do nono ano da Escola Municipal Benedita Braga Cobra, do deputado Dalmo Ribeiro Silva. Em votação, o requerimento. Senhores deputados e senhoras deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 8.953/2017, turno único, requer seja formulado voto de congratulações com a Universidade José Alzira Velano pelos 45 anos de sua fundação e pelos relevantes serviços prestados à população do Estado na área de saúde. Deputado Emidinho Madeira. Em votação, o requerimento. Senhores deputados e senhoras deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 9.008/2017, turno único, do deputado Gil Pereira, que requer seja formulada manifestação de pesar pelo falecimento da senhora Elaide Abreu Silva Batista, professora da creche Gente Inocente do município de Janaúba. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa...
sobre a mesa, requerimentos. Eu gostaria de consultar a comissão se nós já podemos, à medida que formos recebendo, já colocar em votação os requerimentos, devido ao grande número de audiências públicas que tivemos, e ficamos com um número muito grande de requerimentos para ser aprovado. Requerimento da deputada Celise Laviola e do deputado Tiago Cota, que solicita seja realizada a audiência pública dessa comissão para apresentação do programa PROEDUC, do Instituto de Educação e Cidadania IEC, visando contribuir para a melhoria da qualidade da educação básica oferecida nas redes municipais de ensino. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento do deputado Cristiano da Silveira, que requer, nos termos do artigo 100, inciso 5º do Regimento Interno, seja realizada a audiência pública da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para debater a situação envolvendo o desmonte das universidades e institutos federais e para promover o lançamento da Frente Parlamentar em apoio aos institutos federais e universidades federais. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento do deputado Rogério Correia, em que solicita seja enviada à Secretaria de Estado da Fazenda pedido de providências para que avalie a possibilidade de restituir às instituições públicas de ensino superior o ICMS pago a maior nos últimos 5 anos relativos ao RICMS 02, conforme dispõem os parágrafos 57 e 58 do artigo 12 da Lei 6.763, de 26 de 12 de 1975, que consolida a legislação trabalhista do Estado de Minas Gerais e dá outras providências e sua regulamentação. Em votação, requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. O deputado que este subscreve é do deputado Arlen Santiago. Requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação pedido de providências para que essa regularize o repasse do recurso Programa Estadual de Transporte Escolar aos municípios de Itacarambi e São João das Missões. Eu gostaria de solicitar aos colegas e pedir se a gente podia incluir neste requerimento todos os municípios mineiros que estão também com repasse atrasado. Seria justo que nós aprovássemos, né, para que esse pedido de providência fosse, então, para todos os municípios mineiros em nome da comissão, essa alteração em nome de toda a comissão. Então, vamos fazer uma emenda ao requerimento. Então, em votação, o requerimento salvo emenda. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Em votação, a emenda número 1 ao requerimento número 9.863/2017, emenda da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, em que acrescenta o pedido de providência para todos os municípios de Minas Gerais. Em votação, a emenda. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovada a emenda. Requerimento do deputado Arley Santiago, que requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação, pedido de providência para construção e devida manutenção de escola de educação indígena em Várzea Grande, no município de Itacarambi. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento do deputado Arlen Santiago, em que solicita seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação, pedido de providências para implantação de carreira específica para docência na educação indígena e realização do concurso público para o preenchimento de cargos. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento também do deputado Arlen Santiago, em que solicita seja realizada a visita da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia e da Secretaria de Estado de Educação no município de Belo Horizonte para discutir a oferta de educação indígena em Várzea Grande. Em Várzea Grande, no município de Itacarambi. Solicita ainda que sejam convidados para a aludida visita representantes das prefeituras municipais e das câmaras municipais dos municípios de Itacarambi e de São João das Missões e das aldeias situadas na região. Em votação, requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram.
Aprovado o requerimento. Requerimento do deputado Arley Santiago, em que solicita sejam encaminhados à Secretaria de Estado de Educação para a Coordenação Regional de Minas Gerais e Espírito Santo da Fundação Nacional do Índio, FUNAI, para as câmaras municipais dos municípios de Itacarambi e São João das Missões e para os representantes das aldeias situadas na região, as notas taquigráficas, com os dados da reunião desta comissão, que teve por finalidade debater questões relativas à educação indígena para conhecimento. Em votação, requerimento, senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento do deputado Dalmo Ribeiro Silva, em que solicita seja formulada voto de congratulações com o senhor Fábio Oliveira por sagrar-se campeão na Olimpíada Internacional de Tecnologia e Inovação Internacional Creative Challenge, realizada em Martigny, na Suíça, com o projeto Milênio Bus, tornando-se primeiro brasileiro a ser campeão da referida Olimpíada. Requer, para tanto, seja agendada a reunião desta comissão para proceder à entrega do referido voto. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação ao senhor Fábio Oliveira e aqui em seguida o endereço. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento do deputado Dalmo Ribeiro Silva, requer seja realizada audiência pública da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para debater a formulação de políticas públicas voltadas para a primeira infância, bem como acompanhar as metas e estratégias estabelecidas no Plano Estadual e Federal de Educação. Em votação, requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento do deputado Cristiano da Silveira, o deputado que este subscreve, requer, nos termos do artigo 103, inciso 3, alínea C do Regimento Interno, seja formulado voto de congratulações com a Escola Estadual Desembargadora Aprígio Ribeiro de Oliveira, no município de São Brás do Suaçuí, pelo primeiro lugar no Prêmio Gestão Escolar 2017, reconhecendo o excelente trabalho desempenhado por todas e todas da comunidade escolar. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação à Escola Estadual Desembargador Aprígio Ribeiro de Oliveira. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento do deputado Cristiano da Silveira, em que requer seja formulado voto de congratulações com a Escola Estadual Narciso de Queiroz, no município de Conselheiro Lafaiete, pelo segundo lugar no Prêmio Gestão Escolar 2017, reconhecendo o excelente trabalho de todas e de todos da comunidade escolar. Requer ainda seja dada ciência dessa manutenção à Escola Estadual Narciso de Queiroz. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento do deputado Antônio Carlos Arantes, que requer seja formulado voto de congratulações com o prefeito do município de Contagem, senhor Alex de Freitas, pela premiação do município de Contagem com o título de Cidade de Aprendizado pela terceira Conferência Internacional sobre Cidades de Aprendizagem na cidade de Cork, na Irlanda, tornando-se o único município brasileiro a receber tal honraria ainda em decorrência dos investimentos realizados no Sistema Municipal de Ensino, em especial na atuação dos articuladores comunitários que realizam visitas às famílias dos estudantes em situação de vulnerabilidade social na busca da resolução de problemas que poderiam levar à evasão dos alunos, reduzindo drasticamente essa taxa. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação ao prefeito Alex de Freitas, do município de Contagem. Em votação, requerimento, senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento do deputado Geraldo Pimenta, que solicita seja realizada audiência pública da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para conhecer as metas de diretrizes da Rede Municipal pela Educação da Unesco, denominada Learning Cities, Cidades Aprendizagem, na qual o Brasil é representado pela cidade mineira de Contagem, que receberá o título de Cidade da Aprendizagem no último dia 20 de setembro, na Irlanda. Em votação, requerimento, senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Deputado Dalmo Ribeiro Silva, que solicita seja realizada audiência pública da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para debater o programa Meu Primeiro Negócio, desenvolvido pela Fundação Júnior Achevent Minas Gerais, em conjunto com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia e Ensino Superior. Em votação, requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento do deputado
doutor Jean? É o doutor Jean? Requerimento do deputado doutor Jean Freire, presidente da Comissão de Participação. Em que requer seja encaminhado pedido de providências ao relator do projeto do Plano Estadual de Educação. Só um minutinho, eu gostaria de consultar aqui todos os colegas, porque nós já apresentamos o parecer. Então, eu acho que perde o objeto, o requerimento. Solicito o adiamento da votação, senhora presidente. Concedido o adiamento de votação do requerimento. Requerimento do deputado Tito Torres. O deputado que subscreve requer de Vossa Excelência seja feita intercessão junto à excelentíssima secretária de Estado de Educação de Minas Gerais, Macaé Maria Evaristo dos Santos, solicitando a liberação de recursos financeiros para a reforma geral da Escola Estadual Odilon Beres, situada no município de Barão de Cocais, tendo em vista ser a escola mais antiga do município e receber atualmente cerca de 1.200 alunos. O imóvel encontra-se em estado precário, comprometendo o funcionamento da instituição e oferecendo risco diversos aos estudantes e funcionários. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento do deputado Cristiano da Silveira, que solicita seja formulado voto de congratulações com a ciência para a direção da Escola Estadual Adelaide Bias Fortes pela vitória pelo Prêmio Gestão Escolar 2017, instituído pela Superintendência Regional de Ensino de Barbacena e Secretaria de Estado de Educação. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação à Escola Estadual Adelaide Bias Fortes. Em votação, o requerimento, senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento do deputado Dalmo Ribeiro Silva, em que solicita sejam encaminhados ao governador Fernando Pimentel, à Secretaria de Estado de Educação, à Secretária de Estado de Educação, Macaia Maria Evaristo dos Santos, e ao secretário de Planejamento e Gestão, Elvésio Miranda Magalhães, as notas taquigráficas da sexta reunião extraordinária desta comissão, que teve por finalidade debater a formulação de um plano de valorização do diretor de escola em exercício, que não foi contemplado para os efeitos da Lei 9.532, de 30 de dezembro de 1987, na forma da Lei 14.683, de 30 de julho de 2003. Em votação, requerimento. Senhoras deputadas, senhores deputados, que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento do deputado Dalmo Ribeiro Silva, em que solicita seja realizada audiência pública da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para debater a formulação de políticas públicas voltada para a primeira infância, bem como acompanhar as metas e estratégias estabelecidas no Plano Estadual e Federal de Educação. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. A presidência indaga aos senhores deputados se tem alguma matéria a ser apresentada. Sim, senhora presidente, eu gostaria de apresentar alguns requerimentos. Com a palavra a deputada Ione Pinheiro para a apresentação de seus requerimentos, que em seguida serão colocados em votação. Excelentíssima senhora presidente da Comissão de Educação, nos termos regimentais, que seja enviada à Secretaria de Estado de Educação pedido de informações dos valores totais e per capita quanto à rede de ensino estadual, das despesas com merenda escolar repassada a cada unidade escolar no ano de 2017. Para encaminhamento. Para encaminhar. Presidente, eu tenho recebido nos últimos dias várias denúncias de escolas que o governo do Estado de Minas Gerais não tem repassado o valor da merenda escolar. E se encontra, sim, o valor repassado do governo federal, mas do governo estadual não tem repassado. São 10 parcelas e, pelo que tem o MIP repassado, até hoje só foi paga uma parcela da merenda escolar. Então, cabe a nós, aqui da Comissão de Educação da Casa, da Assembleia Legislativa, averiguar essa situação, porque nós sabemos que o Estado de Minas Gerais é um Estado grande, mas é um Estado hoje que se mostra ineficiente. E um governo que não cuida da sua saúde, que não cuida da sua educação, que governo é esse?
Que futuro nós vamos dar aos nossos jovens, às nossas crianças, se nem o mínimo, que é uma merenda escolar, o Estado hoje consegue dar para essas crianças? Então, acho que isso é uma coisa muito séria, que nós temos que olhar com uma atenção redobrada, com muito carinho, porque é um governo hoje sem compromisso com o povo mineiro. Obrigada, presidente. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Senhora presidente, nos termos regimentais, que seja oficiada a Secretaria de Estado de Educação sobre unidades escolares que adotam o tempo integral na rede pública estadual, sobre os quesitos rol das unidades de ensino, número de alunos atendidos com tempo integral por unidade, despesa com a unidade de ensino relatada no rol com despesa por aluno, o valor repassado a cada unidade de ensino do ano de 2017, posição das unidades no indicador do IDEB. Para encaminhar, senhora presidente. Para encaminhar. É muito bonita a propaganda, né? Escola em tempo integral. Realmente ficou linda a propaganda na televisão, a gente vê toda hora, mas a escola em tempo integral também não tem recebido o valor para ela funcionar de acordo com a melhoria mesmo das condições de educação para o menino, para a escola conseguir atender. Então, eu gostaria hoje de saber qual que é a verdadeira situação hoje que a Secretaria de Estado de Educação nos informasse quantos alunos realmente estão sendo atendidos. Quais são as escolas que têm hoje o ensino em tempo integral? E qual o valor que o Estado tem sido repassado a essas escolas? Inclusive, senhora presidente, ao mesmo tempo, eu gostaria de pedir que nós fizéssemos à própria comissão uma visita in loco em uma escola de tempo integral. Obrigada, presidente. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Eu acho importante, eu gostaria de falar, acho importante a gente agendar uma visita, sim, que é bom que a comissão conheça, que a comissão veja, e para que a gente conheça também o trabalho que o Estado está fazendo, esse empenho da escola integral, que é mesmo uma bandeira do nosso governo hoje. Então, acho muito importante que a gente conheça esse trabalho, mesmo para a gente levar essa ideia para as escolas municipais. Nós que somos municipalistas, Sione, eu sei que você também é tradicionalmente municipalista. Então, para que a gente possa também levar, a ideia sendo boa, é bom que a gente leve, que a gente divulgue, que a gente incentive que a escola aconteça em tempo integral, para que aquelas mães que não têm condições de estar constantemente com suas crianças possam ter esse benefício. Obrigada, presidente. Excelentíssima senhora presidente da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, que seja realizada a visita à Escola Estadual Ministro Alfredo Vilhena Valadão, em Belo Horizonte, para conhecermos as instalações e condições de funcionamento em tempo integral. Acho que essa visita, né, se justifica, porque a escola de tempo integral melhorar também a qualidade de ensino, né, dos meninos, mas nós temos que ver mesmo qual o compromisso do governo, porque é muita propaganda, mas eu acho que a ação tem sido pouca. E eu não tenho visto esse investimento na educação e na saúde, porque um governo que tem hoje a coragem de segurar o dinheiro de um município em referente à saúde, referente à educação, que compromisso é esse que ele tem com o povo mineiro? Então, eu gostaria que a Comissão de Educação realizasse esta visita. Eu sou de acordo com a visita, como já disse, mas eu acho que é um fato inédito termos essas escolas em tempo integrais, é um movimento positivo, e acho que vai ser muito importante a gente conhecê-lo. Em votação, o requerimento, senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Excelentíssima senhora presidente da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, nos termos regimentais, requer que seja realizada a visita à Escola Estadual Imperatriz Pimenta, no município de Ibirité, para conhecermos as instalações e condições de funcionamento. O que nós temos visto, senhora presidente, as escolas estão hoje quebradas, verdadeira precariedade. Hoje, como é que nós queremos mesmo hoje melhorar a qualidade do nosso ensino se hoje o governo e o Estado não dão o mínimo de oportunidade? Nós temos que começar a pensarmos em pagar sim, pagar bem os professores, cumprir o compromisso que o governo comprometeu com a classe
da educação e não cumpriu. E temos também que ver o lado do aluno, que hoje o aluno está sem merenda nas escolas, sem professores trabalhando em péssimas condições, as escolas estão quebradas, sem a menor condição de estar em funcionamento. Então, eu gostaria que fizéssemos esta visita técnica. Sim, antes de colocar, né, para encaminhar, eu gostaria de dizer, Ione, que temos hoje um trabalho de investimento em reformas de escolas. Ele está sendo feito de forma talvez um pouco lenta, devido às condições de recursos, né, a condição que o Estado se encontra, mas a gente tem todo ano uma série de escolas priorizadas. Nós vamos aproveitar, ao aprovar o requerimento para fazer a visita também, saber da situação e da previsão de reforma dessa escola. O Estado tem feito em todas as escolas estaduais, pelo menos no interior, eu não sei aqui na região metropolitana, mas é bom a gente saber, informar até antes de ir, porque acho que na visita a gente já pode levar até talvez uma resposta positiva nesse sentido, sendo que o Estado tem uma programação e vem fazendo reformas a cada ano, né, nas escolas. É bom que a gente fique sabendo da situação dessa escola específica. Mais alguém para encaminhar? Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Mais algum deputado? Tem alguma matéria a ser apresentada? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.